justificado em espírito, contemplado por anjos, pregado entre os gentios, crido no mundo, recebido na glória. A Ele seja a glória. Senhor, nós estamos reunidos aqui com muita alegria para consagrar a Ti esta bênção aqui que está nas nossas mãos. Não chamamos de trabalho, chamamos de ministério, bênção, que vai alcançar as nações. Esse trabalho não foi feito para ganhar um prêmio, foi feito para alcançar vidas. Senhor, muito obrigado. Porque aqui fala a cruz, fala de Jesus crucificado, esperança nossa. Glórias ao teu nome, pela vida do teu servo, meu irmão, que nós consagramos a Ti, para que seja bênção para as nações. Ele seja a glória, seja o domínio. Hoje à noite está aqui na Congregacional de Bento Ribeiro, pastor Carlos Martins, que é um grande amigo, fazendo a apresentação, o lançamento do CD, a consagração do CD. Quero agradecer muito a MK Music pela parceria e por nos dar esse respaldo. Está num lugar desse aqui que o Sidão Pires definiu como um ninho de águias. A quantidade de música que foi produzida nesse lugar, uma igreja de quase 100 anos, 96 anos, vir aqui nos dá essa consciência profunda de vocação, profunda. E a gente sai daqui muito mais convicto de que Deus nos chamou para fazer isso. Deus abençoe vocês. Obrigado a você que está nos acompanhando. Obrigado a você que está pela rede, no Facebook também, no Instagram, no Twitter. Você que tem acompanhado, tem orado pela nossa vida, pelo nosso ministério. Nós queremos estar com vocês também, nessa mesma atmosfera, levando esse mesmo manto, esse mesmo comprometimento com a presença do Senhor. Deus abençoe. Muito obrigado. Boa noite.